Senhores telespectadores, hoje viemos a Torres Vedras. Eu estou-lhes a falar aqui no claustro do Convento da Graça. Aliás, tenho nas mãos esta placa que representa o convento como ele é por fora e queria-lhes contar uma história. Não é a primeira vez que eu venho aqui, isto vim aqui muitas vezes, há muitos anos. Eu era advogado, vinha trabalhar para Torres Vedras, mas nos intervalos das audiências eu via que isto era um grande edifício com aspecto de ter dentro muitas coisas e meti-me por aí. Recordo-me perfeitamente, havia aí um guarda, não sei, um guarda militar, e eu vinha a entrar e ele diz-me: onde é que o senhor pensa que vai? Eu disse-lhe: olha, eu queria ver o convento. E o homem, severamente, diz-me: qual convento, sua besta? Você não vê que aqui não há convento nenhum? Devo dizer que o homem tinha toda a razão. Naquela altura, não parecia haver aqui convento nenhum. Havia aqui um muro a dividir ao meio este lindo claustro. Isto era um pardieiro devassado. Não parecia um convento. Agora estou cá, acho que veem imediatamente que estamos num convento e tem isto de novo. Este é um dos raros claustros forrados a azulejo que 20 anos depois eu encontro muito melhor do que estava. Em regra, tudo quanto é azulejo está a ser pilhado, roubado, vendido. Aqui aconteceu o contrário. Tiraram o tapume, repuseram os painéis nos seus lugares e está o claustro quase completo. Vamos dar uma volta por Torres Vedras. Quando eu vou a qualquer cidade, a minha primeira preocupação é esta: porque é que esta cidade nasceu? Porque tudo tem uma razão para nascer. Uma pessoa nasce por isto ou por aquilo, mas ninguém nasce sem causa. Nas cidades, ou há realmente um porto, ou há uma grande estrada romana, ou há o cruzamento, isto é muito vulgar, o cruzamento de uma estrada com um rio numa ponte, ou há grandes minas perto, ou houve uma criação de uma cidade episcopal, quer dizer, havia ali um bispo. Por isso, há sempre uma razão para que surgisse uma grande povoação. E em Torres Vedras? Eu venho aqui a Torres. Torres é uma região de serranias, pequenas terras agrícolas, matas, florestas, gente pobre. Aparentemente não havia motivos para aqui surgir uma importante povoação. E apesar disso surgiu. Devo-lhe dizer, Torres Vedras, já quando nasce Portugal, é uma vila muito importante, muito importante. Pouco depois, logo num dos primeiros reinados, o rei faz aqui um palácio, um palácio real. Aqui nasceram príncipes e princesas, aqui reuniram cortes. Torres Vedras é uma das grandes terras portuguesas quando Portugal nasceu. Porquê? Bom, é a geografia também que explica isso. Eu tenho aqui um mapa do concelho de Torres Vedras. Vamos marcar aqui o litoral, não este litoral de agora, mas o litoral da Idade Média. E aí compreendemos perfeitamente. Reparem a linha da costa. Agora o mar reentra profundamente e podia-se navegar nas naves antigas
até muito perto de Torres Vedras. Torres Vedras nasce como acrópole de um litoral frequentado pelas naves romanas. É isso que explica este museu. Reparem como no museu há uma grande riqueza arqueológica. Há imensas peças romanas. Olhem aquela lápide de uma mulher que fez ao seu ótimo marido, naquela altura ainda havia mulheres que consideravam os maridos ótimos, e ao seu excelente filho que já morreu. As coisas romanas aqui são muito, muito importantes, e é claro que é nessa sequência de uma importante povoação romana que nasce o castelo, que nasce o passo medieval, que começa a história de Torres Vedras. É dessa história que agora vou falar. Mas antes disso, queria dizer que tudo isso, de tudo isso há um vestígio. É este rio. Este rio é o Cisandro. Os meus telespectadores não podem, não fazem com certeza ideia do sofrimento com que eu estou aqui a fazer este programa. A minha vontade era tirar um lenço, encharcá-lo em água de colónia e fazer o programa assim. Isto não cheira, fede, isto é um inferno. Eu pergunto se há o direito de deixar um rio transformar-se nesta baba de lama podre que envenena tudo isto à volta. É espantoso, sabem que isto passa aqui à volta de umas termas, as termas dos cucos. Dizem que a água dos cucos faz muito bem ao reumatismo. Com certeza que faz. Eu acho que isto deve até ressuscitar os mortos. Só assim é que se explica que com um fedor destes haja quem tenha a coragem de vir para aqui. É uma prioridade absoluta. Eu bem sei que a Câmara não tem a culpa, porque quem manda nisto é o Ministério do Ambiente. E eu tenho a certeza que a senhora ministra, que é bem intencionada, já veio aqui. E é claro, depois dizem, não, quem manda não é ela, quem... Seja como for, a lei não está certa. É preciso criar condições legais que permitam ao governo acabar, mas acabar de uma forma imediata com vergonhas destas. Isto cheira pior que tudo em Portugal. Há rios com que agora se está a acabar, nenhum deles excede em mau cheiro, em vergonha, até em cor. A vergonha desta baba negra e um trecho de paisagem assim é uma vergonha para todos nós. Ora bem, as sondagens feitas pelo Instituto Arqueológico Alemão, que tem estudado toda esta zona, mostraram que este rio, hoje mesquinho e sórdido, era há cerca de 1000 anos uma larga língua de mar, profunda, navegável, que chegava até aqui. E é isso que faz nascer, no cimo de um outeiro, uma bela povoação. É claro, a povoação foi depois rodeada de muralhas, e eu estou a falar-lhes justamente diante das portas da muralha que foi o castelo de Torres Vedras. Vêem lá as esferas armilares do tempo del rei Dom Manuel. Já nessa altura o castelo tinha uma larga história. Olhem, já então existia aqui um palácio del rei. Chamavam-lhe Passos de a Par do Castelo. Neste local existiram os Passos Reais, onde foi celebrado, em 1413, o histórico Conselho Régio, em que Dom João I resolveu a expedição a Ceuta. Bom, isto é uma informação que realmente é dada pelas crónicas. Devo-lhes dizer
que uma operação da importância da expedição a Ceuta era da competência das cortes, não era de um simples conselho régio, mas é realmente isso que a crónica diz. A crónica de Ceuta diz que Dom João I reuniu aqui os seus principais fidalgos e discutiu se devia ou não fazer a expedição de Ceuta. Isto tem a maior importância na história de Portugal, porque, como sabem, é essa expedição a Ceuta, em 1415, que marca o início, oficialmente, enfim, é a data que foi escolhida pelos historiadores, para marcar o início da grande expansão portuguesa pelo mundo. Pode-se dizer que o tempo antigo e medieval termina em Portugal em 1415 e é exatamente nesse ano que se inicia a fase da expansão. Bom, teria sido aqui, num Paço Real, que existia exatamente onde hoje está esta casa, que, como vêem, hoje chama-se Lar de Santa Maria, é um lar de idosos. Mas não foi só isso o que aconteceu aqui neste lugar. Olhem, uns anos depois, em 1434, nasceu aqui uma menina a quem chamaram Leonor. Ela deve ter andado aqui por estes sítios. Bom, e o destino dessa menina foi casar com o imperador da Alemanha, Frederico III. É a Imperatriz Leonor. Eu acho muito bem, ali diz Rua do Capitão Luís Boto Pimentel, acho que era um daqueles capitõezões antigos e tal, mas não era mais bonito chamarem a isto Rua da Imperatriz Leonor. Uma rapariga casada aos 16 anos, foi casar a Roma. Existem pintados na grande biblioteca de Siena os episódios do casamento. Lá está ela, era tão bonita, aliás, todos os escritores do tempo dizem como ela era bonita. Casou com 16 anos, com um imperador que não sabia uma palavra de português. Ele era muito agarrado, muito avarento. A primeira coisa que fez foi mandar embora todos os criados da princesa e disse: não preciso cá de portugueses, os alemães chegam para isto. E essa mulher vive na Alemanha, vive perto de Viena da Áustria, toda a vida, sozinha, com saudade de Portugal, tem uma presença de cultura, dizem os cronistas alemães. É ela quem ensina os filhos a ler crónicas. Eu andei por lá uns anos com a minha mulher a ver se descobria o que ainda podia restar da memória dela, porque eu sei que ela foi enterrada numa cidade muito perto de Viena da Áustria, uma cidade que é um grande entroncamento de caminhos de ferro e por isso foi brutalmente bombardeada pela aviação americana durante a Segunda Guerra Mundial. Realmente a cidade ficou feita em estilhas, em estilhas. Bom, mas a tampa do túmulo da princesa chegou até hoje. E hoje lá está. Está lá numa arrecadação, tapada por um tapume, ninguém se lembra dela, mas lá está. Eu deixei lá simplesmente uma rosa branca para uma princesa portuguesa, uma lembrança de Portugal. Era tão bonito que Torres Vedras lhe fizesse aqui uma memória. Ela merecia-o tanto. E porquê que Torres Vedras não vai? Agora diz-se geminar-se com essa terra onde ela está, onde repousa o seu túmulo. A terra é Viena Neustadt, a nova cidade de Viena. É uma espécie de Sintra em relação a Viena, como ela nasceu nestas Torres Vedras, que era uma espécie de Viena Neustadt em relação a Lisboa. Mas quem é que hoje se lembra da princesa portuguesa? A importância da Torres Vedras como povoação justificou a construção de um grande aqueduto para o abastecimento da água. O aqueduto ainda hoje existe em parte.
e vinha dar aqui, a este chafariz, ao chafariz dos canos. Sabe-se que isto já aqui estava em 1331, vejam, é do século XIV. É um dos monumentos mais típicos e mais emblemáticos de Torres Vedras. Bom, mas é claro, entretanto, o braço de mar assoreou, a terra começou a ter um acesso cada vez mais difícil, os reis começaram a deixar de vir cá. Olhem, o Paço Régio acabou por servir de cadeia, cadeia pública. Eu sei até uma história engraçada. Um vice-rei da Índia, Dom Duarte Menezes, era um grande fidalgo, era filho do Conde Tarouca, e governou a Índia, dizia-se que mal, dizia-se que ele foi para lá pobre e voltou de lá muito rico. Bom, também se dizia que o navio em que chegou vinha carregado de ouro, prata e diamantes, que era um tesouro flutuante. Bom, o que é verdade é que ele chegou com o navio e não quis entrar no Tejo. Resolveu antes ir dormir a Sesimbra. A Sesimbra, vejam, ali a dois passos. É claro, deixou toda a gente sair do navio durante aquela noite. Os rapazes vinham fartos de mar. Então não é que o navio, sem ninguém a bordo, ali, no meio daquele marzinho de Sesimbra, naquela noite, afundou-se. Afundou-se com tudo e ninguém viu mais nada. Bom, o rei não achou bem, disse, então que diabo, uma nau vem da Índia a Portugal para se afundar em Sesimbra e mandou prender o Dom Duarte Menezes. Mandou-o prender aqui, no antigo Paço Real, onde nós estivemos. E o homem esteve lá anos, porque o rei dizia, enquanto não confessares, não sais daí. Esteve lá, aquilo já estava tudo a cair, e uma bela noite desabou um grande bocado do teto, mesmo por cima da cama onde o fidalgo estava a dormir. Ora bem, a notícia chega a Lisboa, chegou ao palácio, estava ao palácio com o Conde da Castanheira, e acompanhado por um preto, chamado João de Sá, o negro, era uma espécie de bobo, achava-lhe muita graça, ele contava histórias muito engraçadas, mas esse preto tinha sido escravo do Dom Duarte Menezes, e era o Dom Duarte Menezes que lhe tinha dado a liberdade. Quando disseram, olha, caiu o telhado lá do palácio, por pouco ia matando o Dom Duarte. E o rei olhou para o rapaz, para o João, pensou, este é capaz de o querer ir ver, e diz, ó João, olha que o Dom Duarte ficou ferido, mas tu estás proibido de ir lá, porque ele está preso, e os presos não se visitam, não podes lá ir. Bom, no dia seguinte, o rei perguntou, onde é que está esse preto, onde é que ele está? Ninguém o viu. Dois dias, ninguém o viu. Ao fim do terceiro dia, aparece o pobre homem, sim, com aspecto de caminhado muito, coitadito, ele tinha vindo a Torres Vedras a pé, e tinha voltado para ver o seu antigo senhor, e o rei desconfiado disse, ó João, tu foste a Torres Vedras. O rapaz largou-se a chorar sem responder. O Conde da Castanheira estava ali e diz, eu vi que Vossa Alteza o proibiu de ir a Torres Vedras, portanto ele merece agora um castigo severo e exemplar. E o rei respondeu-lhe o seguinte, não merece castigo nenhum. Ele, com isso, só mostrou que, acima da proteção do rei, punha a gratidão ao senhor a quem deve a liberdade. E um homem que se sente assim, em vez de castigo, merece recompensa. Eu acho que é uma bonita história que faz honra ao Dom João III e faz honra ao João de Sao Negro. Só não faz honra lá ao tal fidalgote que lhe dava maus conselhos. Durante os séculos XVII e XVIII, Torres Vedras mergulha na penumbra, mas depressa renasce.
é com a chegada do comboio, em 1886. A vila volta a estar perto de Lisboa. O comboio leva as cargas dos lavradores, difunde-se a agricultura e, principalmente, aparece a indústria. É o tempo em que nascem a metalurgia, as grandes cerâmicas, as serrações de madeira. Torres Vedras torna a ser uma vila notável e progressiva. Algumas das peças mais características, enfim, do viver de todos os dias, na primeira metade do século XX, eram fabricadas em Torres Vedras. Bom, eu tenho aqui isto. Acho que toda a gente sabe isto, mas isto está ligado sempre à nossa infância. Isto enchia-se de petróleo, depois aqui deitava-se álcool, o álcool punha em brasa esta cabeça e nessa altura dava-se aqui com muita força, e era aqui que se cozinhava. Isto hoje ainda se fabrica, mas é claro, é para exportar para países, para os países do terceiro mundo, que não têm eletricidade, ou então está a ser adquirido como bibelô, para recordar a nossa infância. Uma outra peça é esta. Eu ainda me iluminei com isto, é um candeeiro de Petromax. Hoje é um privilégio dos campistas. Bom, e quem é que não viu os homens nas vinhas, com isto às costas? Andavam com isto, a dar à bomba, a sulfatar a vinha. É claro que hoje tudo isso foi substituído pelas máquinas e isto já se não encontra. Está-se a dar por todo o país e um pouco por toda a Europa uma desindustrialização. Bom, esta casa em que lhes vinha falar, devo-lhe dizer que deixou de fazer estas coisas, mas continua a fazer muitas outras e, felizmente, continua a exportar e a viver. Mas muitas outras tiveram de fechar. O futuro aqui é claro que não é pela indústria. Bom, e é claro que a agricultura também não é a solução. Já não é a solução em parte nenhuma para ninguém. Então qual é o futuro de Torres Vedras? Diz-se com razão que agora são os serviços. Bom, e é verdade. E em Torres Vedras há um comércio extremamente ativo. Há quase mais lojas do que casas. Vem gente de toda a parte comprar ali, até de Lisboa. E dizem que os preços são melhores. Bom, mas a verdade é que hoje Torres Vedras estão tão perto de Lisboa, com aquela magnífica estrada, que também o comércio se há de vir a ressentir. O que é que fica? Penso que fica ainda isto, o turismo. Sabem que entre a Ericeira e Peniche fica uma plataforma atlântica enorme, perto de 50 quilómetros, que está, digamos, subaproveitada. Estou a falar aqui nesta praia, é uma praia apenas regional, e é uma praia extremamente boa, agradável, enorme, um areal magnífico, um mar puro e límpido. Bom, mas é uma praia saloia, no fundo. E toda esta costa, até lá acima, está um pouco nesse estado. Isso preocupa-me, porque realmente o futuro do turismo é essencial para o desenvolvimento do litoral português. Quem tem, assim, dezenas e dezenas de costa aproveitável e não aproveita, está a malbaratar um bem precioso. Eu acho que a gente está a fazer um pouco o papel de quem está a deixar comer pelas formigas o que terá de ser o nosso pão de amanhã. Porque, é claro, vem essa gente, faz umas casinhas muito modestas, umas segundas residências, e se está-se a ensar assim, de pequenos bairros, sem nexo, sem ordem, sem grandeza, sem conforto, sem dignidade, estamos a deixar estragar o litoral. Isso é importante. Eu acho que é cada vez mais preciso
um grande plano do turismo português. Essa gente que manda no nosso turismo, de que é que está à espera? Um plano de turismo para Portugal? Olhem, um plano cuja meta pudesse ser, como sabem, Camões dizia que era aqui, quase cume da cabeça da Europa toda, onde a terra acaba e o mar começa. Pois bem, vamos inverter isto. Vamos fazer desta região o lugar onde o mar acaba e começa a terra. Começa a Europa civilizada e civilizadora, a Europa que é cobiçada por gente de todo o mundo. Isso sim é um plano, é um destino, é um futuro. Bom, mas temos que fazer qualquer coisa para o tornar realidade. Não é só esperar, é preciso desde já pôr mãos à obra. Mas temos nós, gente, no turismo, capaz de fazer isso? Thank you.